Olá, bom dia, segundo ano. Sejam todos muito bem-vindos. Espero que vocês estejam acompanhando as aulas, quem está em casa. Espero que vocês estejam entendendo os assuntos e conseguindo realizar todas as atividades. Hoje é terça-feira, hoje é 23 de novembro de 2021. A nossa aula hoje de matemática com Tia Rivera, que nos fala com vocês. Iremos utilizar o livro Caderno de Atividade, ok? Quais são as páginas que vocês irão realizar em casa? Serão as páginas 8 e 9 das páginas do Caderno de Atividade para casa. Essa atividade de casa é a multiplicação por 3. Toda vez que você resolve multiplicação por 3, você está multiplicando o triplo. Então, vai ser aquele número 3 vezes, ok? Exemplo. 3 vezes 2. Então, é o triplo de 2. Vai ser 2 três vezes. 2 mais 2 mais 2. Ok? Então, qual é o resultado da multiplicação? Quando você soma as parcelas igualmente. Ok? Vou espelhar para vocês a atividade de classe. Vai ser a página 10, a página 11. Vamos começar na página 10, tá? Vou espelhar para vocês. E a gente vai realizar. Deixa eu botar aqui um pouquinho para vocês verem. Na página 10, gente, iremos trabalhar a multiplicação por 4 e por 5. Como é que vocês irão fazer essa multiplicação? Tá pedindo primeiro para você resolver essa tabelinha que tem aí em cima, tá vendo do lado aí, gente? Então, primeiro você vai completar essa tabela com a multiplicação por 4, tá? Como é que você vai fazer? Se você já conseguir contar de cabeça, ótimo. Se não conseguir contar de cabeça, não tem problema. Você vai somar esse resultado que está embaixo. Tem os números em cima. Estão vendo? Tem o vezes, que é um X. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vai do 0 até o 10. E embaixo do X tem o número 4. Então, é a tabuada de 4. Tudo você vai somar ou multiplicar 4 vezes. Como é a maneira mais fácil? Você já tem aí o resultado, 4 vezes 0. Embaixo do zero tem zero, porque é esse zero 4 vezes, 0 mais 0 mais 0 mais 0. 4 vezes 1 deu 4, porque é 1 4 vezes, 1 mais 1 mais 1 mais 1. E 4 vezes 2, você não tem o resultado aí. Como é mais fácil de você fazer? Você vai somar esse 4, que tem embaixo do 1, mais 4. Depois de 4, 5, 6, 7 e 8. Então, 4 vezes 2 é igual a 8. Você vai colocar o número 8 embaixo do 2. Aí, depois, 4 vezes 3 é igual a 12. Já tem aí na tabela o número 12. 4 vezes 4, você bota 4 dedinhos na mão e soma mais esses 12 que já tem aí. Depois de 12, 13, 14, 15, 16. E aí você vai fazer a tabela todinha de cima, lembrando que é por 4, tá bom? Embaixo, como é que você vai fazer? É igual a esse exemplo que já tem aí, tá vendo que tem 0, tá repetindo o 0 4 vezes. Está repetindo as parcelas, 0 mais 0 mais 0 mais 0 igual a 0. E a de 1, 4 vezes 1, está repetindo o número 1, 1 mais 1 mais 1 mais 1 é igual a 4. A de 2, você vai fazer a mesma coisa, 4 vezes 2. Você vai repetir o número 2 4 vezes. 2 mais 2 mais 2 mais 2 é igual a quanto? Qual foi o resultado que você encontrou em cima, na tabelinha, 4 vezes 2? Qual o número que você colocou embaixo do 2? Não foi o 8? Então, você vai colocar aí. 2 mais 2 mais 2 mais 2 é igual a 8. 4 vezes 3 já está pronto. Está vendo que repetiu o número 3 4 vezes? E aí, você vai fazer a de 4. 4 vezes 4. 4 mais 4 mais 4 mais 4. E qual foi o resultado que você encontrou na tabelinha em cima? Qual é o número que está embaixo do 4? 16, muito bem. Então, 4 mais 4 mais 4 mais 4 é igual a 16. E aí, você vai fazendo a tabelinha de baixo também. 5, 4 vezes 5. Você vai colocar o 5
4 vezes 5 mais 5 mais 5 mais 5. E aí o resultado que você encontrou em cima na tabela, tá? Depois, 4 vezes 6. Vai repetir, você vai repetir o 4, o 6, 4 vezes. 4 mais 4, 6 mais 6 mais 6 mais 6. E aí você vai colocar o resultado que você botou em cima na tabela. 4 vezes 6 deu quanto, gente? Deu igual a 24, não foi isso? E 4 vezes 7, mesma coisa, vai repetir o 7 4 vezes. 7 mais 7 mais 7 mais 7. E aí coloca o resultado que você encontrou em cima na tabela. 4 vezes 8, 8 mais 8 mais 8 mais 8. 4 vezes 9, 9 mais 9 mais 9 mais 9. 4 vezes 10, 10 mais 10 mais 10 mais 10. Bota o sinal de igual e o resultado que você encontrou na tabela de cima, tá? Embaixo, você vai ter agora a multiplicação por 5. Então, você vai fazer a mesma coisa, a tabela por 5. E depois, você vai preencher embaixo, igual como está no exemplo. Sendo que agora é por 5, você vai repetir o número 5 vezes. 5 vezes 2, você vai colocar 2, mais 2, mais 2, mais 2, mais 2. Tá bom? 5 vezes 4, você vai colocar 4, 5 vezes. 4, mais 4, mais 4, mais 4, mais 4. E não esquecer, gente, de colocar o resultado que você vai colocar em cima. O resultado de baixo vai ser o mesmo resultado que você vai preencher a tabela de cima. Coisa, tem que fazer as parcelas repetidas, igual como está no exemplo, tá bom? Não esqueçam. Na página 11, está pedindo aí o número 19, você vai observar as ilustrações e vai assinar com um X a multiplicação que está representada em cada uma delas. Exemplo, tem aí na letra A os quadradinhos, os bloquinhos, não é isso? Tem quantos bloquinhos em pé? Né? 3. Quantos bloquinhos deitado, aliás, na horizontal? Tem 3 fileira, não é isso? E na vertical, em pezinho, tem quanto? Tem 5, não é? Então, é o quê? E você vai contar. Você vai contar a quantidade e vai ver qual dessas multiplicações que está correta. É 2 vezes 5. É 5 vezes 3 ou é 3 vezes 3? Como é que vai encontrar? Tem quantos cubinhos em pé? Em pezinho? Tem 5. E tem quantos cubinhos deitados na horizontal? 3. Então, 5 vezes 3. Que você vai ter 5 quadradinhos 3 vezes. Aí você vai marcar um X. Letra B. Tem quantos cubinhos em pé? 6. Tem quantos cubinhos deitado? 4. Então, 6 vezes 4. Aí você marca um X onde tem 6 vezes 4. Tá bom? Exercício de número 20. Represente em cada malha quadriculada a seguir a multiplicação indicada e complete com os resultados. Ao contrário, aí está a malha em branco e você vai pintar com a multiplicação que está escrito aí, ó, nesse retângulozinho azulzinho. 5 vezes 6. Você vai pintar, então, 5 na vertical e 6 na horizontal, tá bom? E aí o resultado dessa quantidade de quadradinhos é você vai colocar em cima. Na segunda malha tem 4 vezes 8. Você vai pintar 4... Na vertical, que é em pezinho, e 8 na horizontal, que é deitadinho. E aí, você, quando pintar, você vai encontrar o resultado de 4 vezes 8. Ok? Na exercício de número 21, tem assim, observe a tabela e encontre o resultado das multiplicações.
Então, tem aí a tabela já pronta. Tá vendo? A tabelinha do cálculo do 1, multiplicação de 1, multiplicação de 2, de 3, de 4 e de 5. E aí você vai fazer os cálculos encontrando já a tabela que já está pronta aí em cima. 4 vezes 1 dá quanto? Você procura em cima. Quanto é 4 vezes 1? Aí o resultado você coloca nessa linha do lado. Tá? Então você vai olhar todos na tabela que tem em cima. Já está feita a tabela. Você só vai encontrar o resultado certo para preencher os espaços ao lado. Tá certo? Página 11. Página 12, exercício número 22. São os probleminhas. Tem assim, resolva os problemas a seguir. Se for necessário, faça desenhos para representar as quantidades das parcelas. Letra A. Em um estacionamento, há 4 fileiras para motos. E em cada fileira, há 7 motos. Então, você vai colocar aí, ó, 4 vezes 7. E encontra o resultado. Não esquece, gente, de colocar a frase, tá? Que a pergunta é: qual é o total de motocicletas no estacionamento? Aí você vai colocar total de quantas de motocicletas no estacionamento. Aí você vai colocar tantas motocicletas no estacionamento. 4 vezes 7. Lembrando, vai ser 4 em pezinho, 7 deitadinho. Você vai preencher e depois você conta o total para ver quanto dá. Se você quiser fazer o número, você faz. 7, 4 vezes. 7 mais 7 mais 7 mais 7. E aí você vai encontrar o total, tá? Letra B. Durante o intervalo, os alunos da escola de Anitta separaram para a reciclagem 5 caixas com 6 garrafas. Então, 5 vezes 6. Quantas garrafas plásticas eles separaram no total? Aí você vai colocar. Contar 5 em pezinho, 6 deitadinho. Ou você faz 6 mais 6 mais 6 mais 6. Ou 5 vezes 6. E aí você encontra o resultado, tá? E a letra C, na aula de educação física, o professor Leandro formou 4 times e em cada havia 5 alunos. Quantos alunos participaram dessa aula? Então, 4 vezes 5, tá? Vai ser 5, 4 vezes. 5 mais 5 mais 5 mais 5, ok? Você pode fazer no desenho? Pode fazer no desenho. Mas aí você não faz. Se você for fazer o desenho, você não faz os números. Se você quiser fazer os números, você faz os números, tá bom? Na letra D. Raul guardou seus livros em 4 prateleiras, deixando 8 livros em cada uma delas. Então, ó, 4 vezes 8. Então, você vai colocar 4 em pezinho, 8 deitadinho, ok? E aí você vai encontrar o resultado. Lembrando que na frase você tem que colocar a frase respondendo. Quantos livros Raul guardou? Raul guardou tantos livros. É uma frase completa que você vai fazer. Tá bom? Então, essa foi a atividade que a gente realizou hoje, terça-feira, 23 de novembro de 2021. Boa sorte na realização. Depois você vê o vídeo de novo, coloca a pausa e vai fazendo com calma, tá? Tchau, tchau. Até o nosso próximo encontro. Se cuidem, fiquem todos com Deus. Beijos.